E aí pessoal, bom dia. A gente está precisando comprar uma ferramenta, uma furadeira a bateria. E ela futuramente também vai me servir como parafusadeira. Mas eu não estou encontrando. Na verdade, eu estou em dúvida. Qual que vocês me aconselham? 24 volts, 48 volts e marca também. Deixe nos comentários aqui, me ajuda nessa escolha. Até mais, hein? Conto com a ajuda de vocês.